Boa bola na frente ali com o Guedes. Cruzamento pra trás, a batida pro gol, golaço! Gol do Bahia! Caio Melo, camisa número 10! Hoje marca um golaço! Ele se ajoelha, agradece, se benze! Ele tá iluminado! Que chutaço acertou o Caio! Assistência do Guedes e o Caio acertando o ângulo! Onde a coruja dorme? Você vendo mais uma vez na repetição. Caio! No cantinho! Sem chances pro Matheus! Muita comemoração do camisa 10! Caio Melo contra o William, autorizou! Lá vem a cobrança! Partiu Caio Melo de perna direita, bateu, é gol! Gol do Bahia! Na cobrança do Caio Melo, bateu firme no canto direito, o William foi muito bem na bola, chegou a tocar, mas devido à força, ele não evitou o gol da equipe do Bahia. E a entrada dos homens de lado para dar um pouco mais de velocidade pelos corredores laterais. Vamos aguardar. Muito bem. Vai pintar, portanto, duas alterações já já no time do Bahia. Que vai pro ataque. Bola chutada, desvio. Pegou o goleiro na primeira, na segunda, voltou. Olha o gol! Gol do Bahia! Caio Melo, camisa número 8. Para depois afunilar, chegando perto do gol, né? Por isso, poucas oportunidades nesse primeiro tempo, principalmente de jogadas de infiltração, de entrada na área. Vem o Bahia de novo, a tentativa aos 31 minutos, trazendo o jogo para o meio, domina. Esse é Bruno Camilo, arriscou o chute, golaço! Jefferson Douglas, na primeira trave, corta a zaga, voltou, olha o chute de primeira, a bola batendo no goleiro, voltou, olha o gol! A bola não teve o local, o endereço que gostaria. Vai lá. E tome o Bahia, a jogada pode ser boa. Bruno Camilo bateu. Boa bola no meio ali pro Jeremias. Aí o Caio. E atenta o lançamento. Que bola boa! Que bola boa! Os dois jogadores do Bahia ali pra atrapalhar um pouco na referência do goleiro. Jogadinha ensaiada, direto pro gol. Rodrigo Calaça. Uma vitória. E a galera confiante do Avaí. Vamos ver o Bahia atacando. Olha o cruzamento, desvio. Sente que a virada tá a dois passes certos no campo de ataque. Vai apertar até o final. Agora vai ser difícil o Figueirense segurar. Olha o Bahia de novo. Gol! Reclamou ali de um possível toque de mão. De um possível desvio. Vem o Bahia de novo. Olha que infiltração. Chegada com perigo de novo. Cruzamento mundo. Foi desarmado, melhor pro Bahia, o passe de calcanhar, boa jogada, olha o lançamento, bolão, bolão pra Raí. Este é Caio Melo, lançamento pro campo de ataque, pra Douglas Borel, consegue... Passe no meio pra Ned, não consegue o domínio, contra-ataque do Bahia, bolão, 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 mergulha André. Domina. O Bahia. Achar espaço para tentar tocar. Começa tocando para tentar furar o bloqueio. Aí o Caio Melo conseguiu abrir, boa bola pro Mike. Foi lá, vem a bola parada mais uma vez para a equipe do Bahia. Vai levantamento dentro da área. Quem sobe bola de cabeça no pé de ganho ali. Cobraram um toque. O Rafael Odílio, o árbitro que não foi nada. Diz que não foi nada por ali. Então segue o jogo. Vem a equipe do Cuiabá por ali no pé de ganho. Briga pelo meio ali mais uma vez com o Marcos. Voltou no segundo tempo. Vem cruzamento com o pé direito. Tem gente alta na área. Caio Melo, cobrança vem alto. Toque de cabeça. Ela foi. Seu companheiro volta novamente. Olha o Caio. Fica com ela. Fez a fita. Fica na cara. Ajeitou aí. Quem sabe pode ser um. O lance explodiu.
Esportes. Belo passe do Marcelo. Da Canela, Caio Melo. Abertura boa, tem batida. Borel. Caio Melo bateu cruzado, a bola passa pela direita. Vem Bahia, faz a limpeza ali, vai trazendo para dentro da grande área. Olha que bom lance, chega na velocidade de Mike. Lançamento para dentro da área, corta Leokovic. Recupera o Bahia, insiste, pressiona, corta o Avaí. E o Bahia... última participação. Vai chegando o Bahia com Caio Melo, fica dominada, bateu de longe.